feliz noite, televidente, bem-vindo a um outro sorteio de diário e Super 4 apresentado para a Bequi Lottery. Ao nos geram são 24 de julho de 2019 e de viaja nos também começar com o sorteio de diário. Boa sorte na ruitura, nós estamos começando de viaja com o primeiro prêmio. Número ganhador para o primeiro prêmio hoje noite está 6392 6392. Também é o número ganhador para o primeiro prêmio hoje noite. Nós também continuamos de viagem televidente com o de dois prêmios. Número ganhador pede dois prêmios, tabira 1930 1930, tabira número ganhador para de dois prêmios, sorteio de diário. Nós continuamos de viajar com o de três e o último prêmio. Suerte em viajar mais. Número ganhador, segue também de três prêmios sorteio de diário, está 3750 3750, também o número ganhador, para de três prêmios, e também repetir o número ganhador, um viagem mais sorteio de diário, é para o meu prêmio, 6392, e de dois prêmios, 1930, e é de três prêmios, 3750. Esse aqui, televidente, automaticamente, esta forma é quatro esquinas, custa 6230, e é três esquinas, tabira 230. Nós estamos preparando a boletina de viáfanos para continuar com o sorteio de Super 4 com o altame apresentado para a Bequi Lottery. E não dúvida comprar um florim de 4 cifras, você tem chance de ganhar um total de 5 mil florim. E comprar um florim de 3 cifras, você tem chance de ganhar 700 florim. Tu resta aqui muito mais um ganho com o sorteio de Super 4. Hope e suerte! O sorteio de Super 4 hoje noite está 8, 7, 4, 9, 87, 49. Também é o número ganador para o sorteio de Super 4 hoje noite. Um pa bem natura e feliz ganador. Me invita a vossa turca da Den Sintonia de Diário TV. E no stay back, amanhã à noite no mesmo canal e no mesmo horário com outro sorteio de Diário e Super 4. Passa um feliz noite.